Sabrina! Te proíbo de jogar esse jogo! Esquece a Chloe. Você pode jogar futebol se você quiser. A única coisa que ela gosta é de me obedecer. Isso! Desculpa, Sabrina! Manda ver o Mas sim. Eu posso machucar alguém se chutar com força ou esbarrar em alguém. Ai, mal! Demais, cara! Opa! Rápido, cara! Passa a bola! Mão na bola! Bom, como diz meu amigo Andrés, futebol se joga com a cabeça. Os pés são só instrumentos, mas só o goleiro toca na bola com as mãos. Ah, me desculpa, é que eu não conheço as regras do jogo.